Somos uma empresa que há mais de 13 anos investimos em tecnologia e capacitação para levar o supply chain da sua empresa a um outro nível. Bem-vindos à Level Group. A Level nasceu de um sonho de resolver os problemas da cadeia de abastecimento. Nosso propósito maior é difundir os preceitos do pair trade e gerar resultados sustentáveis para vocês. Nosso time de soluções e tecnologia é altamente especializado na transformação digital dos processos de supply chain. Você prioriza o seu negócio e nós cuidamos da gestão dos seus serviços, garantindo a continuidade e a eficiência das suas operações. Nossos profissionais são especializados e continuamente capacitados para garantir a melhor compra e o compliance da sua organização. Então, se você pensa em supply chain, a Level sempre terá uma solução para atender. Somos o One Stop Shop. Sejam muito bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo do InTalks. Eu sou o Tiago Alves, sou da Regos e do Space no Brasil. E hoje, para falar de um tema que é super moderno, né? a legislação no mundo das startups. Tenho é o um prazer de receber a queridíssima Adriana Riusdorf, ela que é advogada da Riosdorf, sua advocacia. Seja bem-vinda, Adriana, ao Intox. Muito obrigada, Tiago. É um prazer, agradeço o convite. E bom dia para todo mundo que está assistindo a gente. Muito obrigado pela presença, grande Adriana, cliente da Regos. hoje temos aqui um cliente da Regus no Intox, aqui vai contar um pouquinho também para a gente dar essa experiência para você que está pulgado aí no Intox. Lembre-se que você pode participar das nossas lives, né? o tema de hoje é super interessante, afinal de contas, né? será que startups têm que cumprir a lei? Será que essas empresas inovadoras né, que estão desrompendo o mercado tem uma legislação específica não tem A Adriana vai contar tudo isso para gente e muito mais aqui então lembre-se a todos a gente está transmitindo ao vivo no LinkedIn e no YouTube você pode participar nos dois canais né e se beneficiar das duas uh, ferramentas de maneira distinta né vou pedir para todo mundo que estiver na live Comente de onde está assistindo, né? A cidade, o bairro, o estado, está de casa, está no escritório, trabalha numa grande empresa, numa startup, né? Já teve experiência no startup, traz um pouquinho também do seu ponto de vista aqui. Mande suas perguntas, né? Pessoal que está pulgado aí, é, mande sua pergunta, uma dica, porque está no LinkedIn, usa o arroba e me marca, né? Marca Adriana na hora de mandar sua pergunta. O pessoal do YouTube não precisa só jogar a pergunta aí. Agora é o melhor momento para vocês compartilharem a live, né? Então, pessoal do LinkedIn, clica aqui embaixo no compartilhar. Joga no seu feed, pessoal que está no YouTube, copie, cola o link, manda para os amigos, naquele grupo de WhatsApp, né? Em vez de mandar boa tarde, hora do almoço, manda a nossa live aí, que vai ser bem bacana. Lembrando a todos nosso compromisso com a acessibilidade digital: 100% das lives do Intox são traduzidas para Libras, a língua brasileira de sinais, e também incluídas legendas em português, só que é repostado no YouTube da Regos Brasil, tá, pessoal, e do Intox. Então, se você conhece alguém que precisa de acessibilidade no mundo dos negócios, joga ele lá para, para o YouTube, onde esse conteúdo todo está com acessibilidade. O Intoxio que é o um oferecimento da Regus e da Level, né? Um grande abraço a todos os clientes, colaboradores e fornecedores de ambas as empresas, né? Que estão aí nos espaços de co-work no Brasil inteiro, acompanhando o Intox agora, ao vivo, nas TVs do lobby, ou mesmo você que está clicado no teu computador, do teu celular, aí acompanhando o Intox também, um bom vê-lo aqui, né? E por último, chega de falar da gente, mas siga o Intox, afinal de contas já são quase 250 convidados que passaram por aqui, 4 milhões de visualizações nas nossas lives, né? E um agradecimento aos nossos patrocinadores também, né? Ah, de todo o Intox. Pessoal, você que também quiser acompanhar depois qualquer conteúdo gerado, basta ir lá no canal do Intox, né? ou da Regos Brasil, você vai encontrar todo esse conteúdo disponível, né? Também tá em versão de podcast, nas principais mídias de podcast, tem versão de 10 minutos editado, tem de tudo. Então, quer conhecer um pouquinho mais? Só entrar em contato com a gente. Deixa eu apresentar para vocês a Adriana, antes da gente entrar no bate-papo, né? Ela que, como já apresentei no começo, né? Adriana Hilsdorf. Falei certo, Adriana? Assim mesmo, é assim mesmo o sobrenome? É assim mesmo, com som de R. Bom. A Adri que possui especialização em Direito para Startups pela INSPER, Educação Executiva, pós-graduação em Direito Internacional pela PUC de São Paulo. Ela que é mentora do programa Batalha das Startups da Rede Record. Um grande abraço para o pessoal lá da Batalha das Startups. Rede do jurídico de diversas startups, como a Guerinha, Lejuro, Jovens de Negócios, Kraus Produções, dentre outras. Um abraço, pessoal, da Jovens de Negócios lá. Breno, Renan, estive com eles. Aliás, um vídeo bem bacana que está no ar no canal deles é, nessa semana. Membro do Lead Futuro, um abraço para a Laís, parceira aqui do Intox, inclusive, e da Comissão de Startups da OAB Santos. Escreveu artigos para o portal de revista jurídica em LOL, entre várias outras né, realizações. Dri, seja bem-vinda ao Intox. Queria começar pedindo seu, sua visão inicial sobre startup e legislação são coisas opostas. A startup tem que cumprir lei, não tem que cumprir lei. Dá um overview desse mercado para gente. Claro, Thiago. Primeiro que, assim, todo mundo pensa que startup é um bicho de sete cabeças, né? Nossa, startup é uma empresa, não é? Será que a gente precisa de advogado? Será que a gente precisa de contador? Ou a gente só tem uma ideia aí disruptiva e acaba conseguindo ser um unicórnio e, e, e inovar aí com, como Uber e diversas outras startups aí que a gente tem, né? Então, começando pelo começo. As startups precisam dos advogados. Por quê? Porque as startups, elas normalmente elas atuam em uma área que é cinzenta ali do direito. E também porque elas, elas são disruptivas, ou seja, elas trabalham com modelos de negócios que até então não existiam e aí a tendência é criar esses atritos, criar essas barreiras e a legislação praticamente não existe, né? Então a gente tem que criar essas legislações, então é por isso que a gente realmente precisa o acompanhamento do advogado para ele mitigar os riscos, para ele ajudar esse fundador da startup a ter um negócio concreto para que ele possa é, no futuro receber um investimento, por exemplo. Então é muito importante ele estar tá antenado com as, a legislação, contabilidade para ter um negócio jurídico sólido. Basicamente, assim, startups e, e advogado, eles caminham ali, eles são um complementando o outro. Existe uma máxima, né, quando a gente olha para o mercado empresarial brasileiro, né, que o Brasil, a gente tem nossas jabuticabas, né, que, por exemplo, o Brasil é, uma é um país que, para você abrir uma empresa, você tem que ter um endereço, sem saber ainda necessariamente onde essa empresa vai operar, e você tem que ter um contador, sem saber ainda se vai ter faturamento e tudo para contar. Só que né, muitas empresas esperam ter um determinado corpo eh, ou faturamento para desenvolver sua área jurídica, né? E, e quando eu olho aqui o teu portfólio e olho essa pegada das startups hoje em dia, eu acho que eh, as startups estão vindo com uma cabeça diferente, você concorda? Assim, elas estão olhando para essa questão legal de maneira diferente? Sim. Por que acontece isso? Porque eu trabalho com as startups desde 2010 e... Lá, 10, 11 anos atrás, a gente não tinha essa visão, o mercado não era tão maduro como é hoje. A gente já tem uma primeira leva aí de empreendedores e de investidores. O mercado também vai se amadurecendo, tanto os fundadores, né, os empreendedores, que são os detentores das ideias e tudo mais, quanto o próprio investidor Anjos, a própria o 3Fs que a gente chama que é Family, Friends and Pools, e, e também os próprios Venture Capital também estão ali aprimorando a tese de investimentos e a gente cria. Uma segurança jurídica maior. Tá? Então, por isso, é muito importante que o, o empreendedor, ele. Pode ser que no começo seja inviável, por exemplo, ele contratar um advogado pelos custos, mas ele já tem ali a ideia do que ele vai fazer para que traga segurança jurídica para o negócio dele. Porque realmente, como você muito bem colocou, ele vai precisar, para abrir uma empresa, ele vai precisar ter um contador, ele vai precisar ter um endereço ainda mais, por exemplo, a própria Regos ela fornece aí um endereço fiscal possibilitando e facilitando o, o, a abertura dessa empresa porque aí você consegue colocar um endereço virtual como seu endereço fiscal e isso é muito é, é uma coisa muito boa para a gente poder viabilizar os negócios dessas startups mas normalmente o que, que o empreendedor quer ele quer focar no negócio dele mas, de uns anos para cá, ele vem reconhecendo a importância do advogado. Por quê? Porque, como eu falei, dez anos atrás, a gente não tinha muito conhecimento de como funcionava esse universo, esse ecossistema. Agora, o empreendedor mais maduro, ele sabe que se ele não tomar devidas precauções, ele vai ter problemas muito piores. Então, o que ele deixou ali, de, é, o que ele economizou, não contratando um advogado no começo, pode ser muito prejudicial para ele no futuro, porque ele pode vir aí a gastar 10 vezes mais, por exemplo. Muito bom. E quando a gente olha, por exemplo, né, para algumas startups de sucesso dos últimos anos, Adriano, fica sempre uma questão dúbia. Vou te provocar aqui na live, né? Tiago, como sempre, sendo Tiago, fugindo da pauta, surpreendendo os convidados. Por exemplo, se eu olhasse para esses aplicativos de transporte, e pensassem que eles tinham que ter feito primeiro uma consulta jurídica para depois desistir, eles não teriam saído do papel, né? Você imagina, imagina. Imagina uma Uber, não. Vou lá na prefeitura e vou falar, olha, eu quero pegar carros particulares com motoristas que não são profissionais, eu quero fazer uma transação no aplicativo eletrônico onde eu não faço a retenção do imposto de renda, onde não tem um o vínculo empregatício, e vou colocar para rodar para competir com o um mercado que é, é regulado, que é o táxi. Então, primeiro ele ganhou a democratização desse conceito, o apoio da população, Botou a pressão de volta nos órgãos reguladores para regular e, e, e gerar. Você acha que isso é exceção, né? porque a gente sabe do, do todo o barulho que foi, não só né? é, esses aplicativos como outros é, da nova economia aí também, ou não? Ou realmente para ganhar o mundo, escalonar, vai ter que quebrar barreiras, vai ter que desromper talvez leis aí? É, eu acredito que não seja exceção, não, para você poder ganhar escala, escalabilidade e, e, e relevância aí, você vai ter que quebrar paradigmas, vai ter que quebrar barreiras, porque se depender do judiciário, nossa querida, né, nossos, os nossos juízes, as casas legislativas, o Congresso mesmo, eles não vão, eles não estão interessados em você é, ter um negócio inovador, eles não estão interessados em autorizar nada. E exatamente por isso que veio o marco legal das startups, criando o sandbox, que é onde a gente vai permitir um ambiente seguro ali, sem aquela interferência gigante dos órgãos reguladores, para que a startup possa ali se permitir a inovar e esbarrar em alguma legislação ou não que não, ainda não existe, para que ela possa desenvolver o modelo de negócios de uma maneira mais segura. Mas de fato você tem razão. É, para você poder se destacar, como Uber e como diversas outras startups, você realmente vai ter que criar uma briguinha aí com, a, com os órgãos judiciais. Muito bom, é isso aí, pessoal. Deixa eu aproveitar enquanto a Adriana toma uma água ali, fazer uma, uma rodada de interação com a nossa audiência. Estou vendo bastante gente conectada aqui, ó, pessoal de todo o Brasil conectado, mas temos também audiência internacional, querido Alexandre Teixeira, um abraço para o Ale, ó, diretamente lá da Europa, conectado na nossa live aqui, mandando um abraço. Gigante Ricardo Battistini, né? Battistini que já foi meu entrevistado aqui no Intox. Inclusive, já fizemos um Intox Powered by Battistini aqui, bem bacana, prestigiando Adriana. Bacana, Marco Marcelino, mandando um abraço para você aqui. A Adriana é top, ela é mesmo, né? E ele trouxe um tema que eu vou até explorar para sua pergunta sobre correr risco deliberadamente. e A gente vai falar um pouquinho disso daqui a pouco, né? Falando em correr risco. O Batistini falou que tem 14 grupos de WhatsApp, já foi até processado como administrador desses grupos. Não tem nada mais arriscado hoje em dia do que ser é, administrador de grupo de WhatsApp, Ricardo. Devo te dizer, entendeu? Você tem que ser ali a, a pessoa que, que bota a regra, não, o pessoal não está acostumado com isso, sei bem o que, que você está passando. E o Diegão, o Diego Borges, que eu é sou da Ducati, elogiando minha camiseta, como sempre, aqui, olha. Isso é embaixador, cara. Embaixador usa o logo da Ducati, sabe como é que é. Obrigado, Diegão, pela participação na live. De, deixa eu te trazer, então, esse ponto. Vou explorar o que o Marcão trouxe aqui. Sobre correr risco deliberadamente. Né? Se tem uma coisa que fomenta o mercado de startup é o capital de risco. Né? Investidores que topam colocar um pouquinho ou um montão de dinheiro visando é, esse ganho em escala, visando uma venda, visando um valuation maior e tudo isso. Isso significa capital de risco, correr risco. Mas dá para, de, de, um, de um lado jurídico trazer segurança para o investidor o investidor que está colocando dinheiro dele em startup existem mecanismos legais para que não seja um investimento tão arriscado assim muito boa a sua pergunta Tiago, porque é, também Marco um abração para você Marco é sensacional eu sou fã dele também o é, que, que acontece o, o investidor o, o investidor profissional ele tem aquela ciência de que o investimento Pode, de duas, uma. Ou ele vai perder todo aquele dinheiro que ele investiu, né? Ou ele vai receber uh, o, o dinheiro que ele emprestou, porque eu já vou falar um, pou, um pouquinho para frente sobre qual é o instrumento que a gente mais utiliza para viabilizar os aportes nessas startups. Então, ou ele vai receber esse dinheiro de volta, é, ou. De fato, ele vai receber 10, 20 vezes mais se ele tiver sorte da startup dar certo. Mas o, o que acontece de fato é que não existe, em termos financeiros, uma segurança de que você vai ter esse dinheiro de volta. Você consegue criar mecanismos para proteger o investidor, assim como no, no marco legal, que foi sancionado, é super recente, a Lei Complementar 182, de 1 de junho, se eu não me engano, de 2021. Então, ela traz essa segurança jurídica para o investidor, porque, ao realizar um investimento na startup, ele não vai integrar o quadro societário daquela startup então o cap table vai continuar com os sócios fundadores e ele vai ser somente um, um investidor que vai aguardar ali Vai estar acompanhando né, o que a startup está fazendo, mas ele não participa da, do, dos problemas que uma startup pode ter. Por exemplo, é, dívidas, se tiver desconsideração da personalidade jurídica, e entre outras coisas, ele não vai participar desse ônus. Então, ele só recebe o bônus, digamos assim. Então, por isso é, a gente criou esses mecanismos ao longo do tempo e o marco legal das startups ele veio para trazer essa segurança jurídica. Agora, o que acontece é que as nossas casas legislativas, elas também, elas não conseguem acompanhar a nossa economia. Ela se movimenta muito depressa, então, pra, quando uma lei ela é promulgada, ela já vem, de uma certa forma, defasada. Então, ela não acompanha o desenvolvimento da sociedade. Assim, o Marco Legal veio para trazer essa segurança jurídica para os investidores, porém continua sendo um investimento de alto risco e isso que as pessoas têm que entender porque elas costumam ter esse essa dúvida ah não eu vou eu vou investir aqui mas eu vou ganhar muito porque é uma startup e não é assim por isso que a gente chama de venture capital né os os, a, os fundos de investimento e aí eles têm uma tese mais agressiva e até a negociação com eles é muito mais dura porque eles querem ali tudo que você pode imaginar, todos os direitos né, políticos, econômicos, financeiros. Então, para a gente negociar, precisa tomar muito cuidado, tanto para o lado do fundador, quanto para o lado do investidor. Mas existem, sim, mecanismos, é, como o contrato de mútuo conversível, que a gente utiliza bastante, que ele é um instrumento, que é um contrato de empréstimo. Então, assim, eu, investidor, vou emprestar um dinheiro para você. Aí a gente estipula uns um juros, só assim por... É, na verdade, simbolicamente, porque a intenção do investidor não é enriquecer em cima desse contrato de mútuo e sim fazer com que aquela empresa cresça, que né? aquela startup valide o, o negócio dela e, e vá para as próximas rodadas. E, e, e também a gente já negocia nesse próprio instrumento. Se ele converter em participação societária aquele empréstimo que ele fez, a gente já negocia um acordo de sócios eventual. Então, como como a sociedade vai ser regida com a entrada desse investidor no, no quadro societário da empresa? Então, ele vai ter direito de voto, de veto? Como que vai ser é, direitos de preferência em, em eventos de liquidação? Como que se dará é, essa? É, ele vai ter preferência no recebimento? Da, da liquidação, então todas essas questões são muito importantes e principalmente questões envolvendo os fundadores, como por exemplo, tem uma cláusula que a gente chama de lock-up, que é você, serve para você manter o fundador da startup por um período ali de dois, dois a quatro anos, para que ele não possa vender a participação societária dele. Por quê? Porque quando o investidor ele investe na startup, ele está investindo no time. E co, o que, que eu posso dizer para vocês com a minha experiência? Quando o investidor, ele vai investir na startup, ela, ela pode ter, do, vamos imaginar duas startups aqui diferentes, uma com um time excepcional, que a ideia é ok, assim, não é nota 10, mas é ok. E aí, uma outra startup que a ideia seja sensacional, mas com um time que não tenha funções complementares que não tenha o propósito a visão muito clara onde quer chegar um time engajado ele vai investir certamente na startup com a ideia mais ou menos mas com um time muito engajado então está é, aí a importância por exemplo do lock-up que é essa cláusula que a gente utiliza bastante eu misturei várias coisas ao mesmo tempo se o pessoal estiver acompanhando pode perguntar tem até uma pergunta interessantíssima aqui sobre por exemplo quando a gente é, pega algumas startups é, dos últimos anos que falharam por temas de compliance dos, dos fundadores ou mesmo falta de governança por parte dos investidores mesmo de estar tá fazendo isso que você falou agora né isso isso deve ter ensinado um pouco mais o mercado e com essa modinha do ESG agora né de, é, tá todo mundo é, levantando talvez uma bandeira até meio marqueteira e não necessariamente é, é, a, a real de meio ambiente, de social, de governance, né, para surfar nessa vibe sem estar garantindo que está implementado na ponta, né? Como é que você olha para as startups hoje quando o assunto é compliance e governança? Então, é uma boa pergunta também porque uma startup, qual que é o conceito da startup? A diferença de uma startup com uma empresa tradicional? Primeiro que tem ali algumas, alguns conceitos né, é, importados ali do, de livros muito famosos, como a Startup Enxuta, do Eric Rice, e tem também o Steve Blank, que tem um livro chamado Manual da Startup, que eles falam que elas não são empresas, elas são é, uma instituição humana projetada para achar um modelo de negócio muito bom em condições de extrema incerteza e que seja replicável e escalável. Então esse conceito de startup ele já, já diz muito quando a gente fala de governança. Por quê? Porque é uma zona, não tem processos internos, eles não têm nada, eles querem eles querem validar o MVP, que é o mínimo produto viável. Para que eles possam ali, com, não adianta nada ele ter um, um, um contrato social, um acordo de sócios, tudo lindo, se o produto dele não está validado no mercado. Ele não vai ter como conseguir um investimento, por mais lindo que seja o pitch dele. O investidor, ele quer saber de ROI, ele quer saber como, qual que é o business plan dele, apesar dele, do próprio fundador, às vezes, estar meio perdido quanto a isso. Então, o que, que eu costumo fazer com os meus clientes? A gente. Eles me, me procuram, quando eles estão assim, meio embrionário, naquele estágio que estou só com a ideia, aí a gente tem que formalizar todos aqueles contratos que são necessários. A gente faz um contrato social, um acordo de sócios paralelo, registramos a ideia, registramos a marca dele no, no Instituto Nacional de Propriedade Intelectual, e aí, com esse conjunto que eu chamo de kit básico jurídico, aí sim a gente consegue estruturar. Mas tem que pensar pelo outro lado também. que Isso demanda tempo, isso demanda dinheiro. Então o, o empreendedor ele coloca na balança ali o que para ele vai funcionar melhor. Será que ele vai conseguir pagar esse jurídico nesse momento inicial e, e depois por um produto que ele nem sabe se está viável ou não? Ou será que não é mais interessante ele testar, ver que o, o público gostou e aí sim contratar o jurídico? E aí Pensando nisso, deu tudo certo. Como que eu vou fazer em termos de estrutura, minha governança? Porque, como você falou, o, o empreendedor, ele. Ai, ah, tô na modinha SD. Eu tenho aqui tudo bonitinho. Só que você vai ver, tá tudo no papel. Não tem nada na prática. Então, é, eu costumo dizer que essas. É, governança vai se desenvolvendo ao longo do, da maturidade do próprio fundador e da própria startup. Mas é uma coisa que tem que ser feita em paralelo, em conjunto ali com todas as demais coisas que são necessárias ali. Então, você vê que é um conjunto de situações, são muitos detalhes que você tem que se atentar, mas é, são todos muito importantes. Muito bom, muito bom. Deixa eu trazer a gente de volta aqui, porque agora eu vou te provocar com perguntas rápidas aqui. Ah, da nossa audiência, até fechando um pouquinho, você trouxe alguns pontos que você já comentou, que foram algumas perguntas que eu já enderecei aqui, pessoal, mas mandem mais perguntas aqui, está muito legal a participação de todo mundo. Quando a gente pega hoje em dia, o que você já passou de, de, de cases assim, de coisas que você já teve que judicializar ou mesmo resolver assim, que, que para benefício da audiência, aí o pessoal pode talvez aprender um pouquinho. Isso é uma pergunta muito legal, porque o advogado de startup, ele trabalha de uma maneira muito mais leve, eu até eu tenho um curso que eu ensino sobre advogar para startup, e eu falo para minha audiência isso, não sei se tem alguns advogados aí assistindo, mas quem não está acostumado com, com isso, estranha um pouco, porque aquela advocacia tradicional, onde a gente tem muitos processos, litígio, contencioso, em massa... Quase não existe para startups. É, e o Tiago é, é uma prova dessa. Eu sempre tento resolver tudo conversando e eu evito ao máximo entrar no litígio. Por quê? Porque a gente sabe que hoje a máquina judiciária ela é muito morosa. E, e você ali demora muito e, e tem muita ineficiência judiciária também. Porque às vezes você tá certo que você tem aquele direito... A lei está te amparando, mas ainda assim existe uma insegurança jurídica. Então é um assunto muito delicado que eu também não vou entrar ali em profundidade, mas existe sim essa insegurança jurídica. Então eu procuro sempre é, resolver as coisas no diálogo. Então assim o advogado de startup ele realmente vai trabalhar mais de um lado é, consultivo, preventivo e, e é muito mais leve, muito mais dinâmico. Muito bom. Queria te fazer uma pergunta até Pessoal, que eu acho, o pessoal, assim, profissional aqui, mas né, dentro de uma curiosidade que, que eu tenho, a gente vê é, um marketing de guerrilha de muitas startups, né? E para definição para o pessoal aí, a guerrilha não tem muita regra, né, gente? Então, você dá para você entender mais ou menos o que eu quero dizer com isso. Só que a gente vive num mundo tecnicamente regulado, ou de boas maneiras, né? Ou de, né, de, de talvez aí, um bom entendimento jurídico, né? E a gente tem visto algumas zonas cinzas, né? Então, por exemplo, é, nós mesmos aqui, é, nosso nome é patrocinado o tempo todo em máquinas de busca, sendo que a gente tem o trademark, né? A copyright do nome. Então a gente vai, notifica o coleguinha, o amiguinho, fala: olha, isso chama uso parasitário de marca, você não pode fazer. Aí o coleguinha tira o anúncio, aí passa duas semanas, põe de novo. Né? Será que será que é, quando a gente pega esse tipo de marketing de guerrilha etc. e tal? Será que as startups precisam acordar para isso também do risco potencial que ela pode trazer jurídico para o negócio em entrar nessas modinhas, não? Exatamente. É, a startup ela tem que se atentar a isso, até porque é, não é uma, duas, três vezes. Eu já peguei inúmeros casos assim, tanto não, não clientes meus, meus fazendo, mas ao contrário de cliente fazendo a parasitária ou fazendo, ah, vendendo alguma coisa ali no, no mercado negro, e isso é complicado, né? Porque sempre vai existir. E justamente pela máquina judiciária ser tão morosa, que a gente tem aquele sentimento de impunidade. A gente fica um pouco frustrado, né? Porque isso, é, por mais que você sabe que daqui a alguns anos aquilo vai haver uma penalidade, inclusive tem, tem ali decisões bastante sérias e que é, pode quebrar uma startup né dependendo da condenação então você tem sim que tomar cuidado mas é, eu acho que o grande problema é a cultura né da, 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 da startup então se ela, se ela já faz isso para poder crescer então ela já não tem um filtro muito legal então ali tá, tá meio que tá tudo errado. É complicado, porque a gente tem que lidar, é, pisar em ovos ali, porque vai, vai ter cliente que vai ter sempre esse problema, e você tem que estar sempre acionando o judiciário, tentando mandar notificação e conversando, e aí é, tem um resultado ali a curto prazo, mas você vê que daqui a uma semana já está tudo de novo, então fica num looping, aquela coisa viciosa, né? Mas é muito complicado e as startups têm que se atentar, sim, porque, querendo ou não... Existem leis que têm que ser cumpridas, e se descumpridas, existe sim uma penalidade. Pode até, inclusive, invi inviabilizar o negócio da startup. Então, é sempre bom os empreendedores estarem atentos a isso. LGPD é um desafio para as startups no Brasil? É, é um desafio muito grande, porque. Eu mesmo eu tenho um pacote de LGPD no escritório que é assim, é, para implementar, ele, ele custa muito caro, porque não envolve só o jurídico, né? envolve uma equipe de TI, diversos profissionais, porque é um conjunto ali que você tem que se adequar às informações e como que você colhe essas informações, enfim, é tudo muito técnico. Mas o que, que eu faço? para tentar mitigar um pouco os riscos daquelas startups que estão ainda patinando, eu tenho um pacote que eu faço uma readequação dos termos de uso e políticas de privacidade deles, porque aí é, custa um pouco mais barato e ela consegue pagar ali meio que num crediário, divide em 10 vezes e, e pelo menos está adequado se, e dá uma segurança para que ela não seja ali processada, porque é uma coisa muito séria, né? hoje qualquer... É, pessoa que está é, usuário que a gente chama pode ali fornecer o dado ou não, mas eu não autorizei e processar você e, e, e denunciar na ANPD, que é a Agência Nacional né, de Proteção de Dados. E, enfim, então é bem complicado, é um desafio muito grande, mas eu acredito que não só para as startups, para as grandes empresas também, né? Tem, ter que se adequar é, é, é um, um processo e a gente vai evoluindo de acordo com, com também a própria sociedade. Muito bom, vou trazer mais um tema aqui que eu acho que é super interessante. Conecta com a audiência do Intox, uma das apoiadoras aqui do canal, né, a fundadora do canal A Level, né. A gente participou de uns anos, uns dois anos atrás, de um fórum muito legal, que era um fórum de procurement de profissionais de compras. E o tema do fórum era como grandes empresas podem se relacionar com startups, né. E aí o painel que eu mediei, que foi bem bacana, era. Como fazer com que uma startup que é pequena, não tem capital social, não tem documentação necessária, possa participar de grandes processos de empresas que exigem, por exemplo, uma, uma norma técnica, sei lá, um ISO 18.000 um de uma empresa que não tem ainda essa, essa capacidade. Como é que você vê isso? Você acha que grandes empresas também têm que abrir a cabeça para trabalhar com startup? O seu, o seu escritório, é, é, as grandes empresas te procuram para tentar entender esse ecossistema? Sim, e, e o que a gente costuma dizer é o seguinte: a, a, eu sinto isso até quando as grandes empresas vêm me procurar, que a mentalidade, o mindset, já está mudando. Por quê? Porque eles já vêm, eles sabem que a startup é uma zona, mas que puxa, pode aqui implementar alguma coisa. Então, eu posso pegar essa startup, encaixar, plugar aqui num serviço que eu tenho e otimizar esse meu serviço, fazer ele ficar cinco vezes melhores. E, e aí, é, eu estou vendo assim a quebra de resistência de grandes empresas. E olhando com um pouco mais de carinho para essas startups e falando: não, vem cá, deixa eu entender você, você não tem isso aqui, não tem problema. Porque, mesmo MNEs, que a gente costuma fazer no escritório, com startups, o processo de diligência é tudo mais rápido, porque é, vocês devem estar acostumados, quando a gente faz uma diligência, é, vem aquela lista de documentos, né? que o Enem, com trocentas coisas, aí é tudo assim, não, não, não tem, não, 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 é tudo não, então ele, ele tem aí um, ah, tem DRE, pô, mas a empresa tem seis meses, como é que vai ter DRE, sabe, umas coisas assim que não tem muito nexo de você pedir. Então eu sinto que também essas empresas, elas estão olhando com mais carinho e elas sabem do potencial que as startups têm para o negócio delas. E, e outra coisa que também é interessante, eu vejo iniciativas muito legais de colocar incubadoras Aceleradoras dentro da própria multinacional, então, por exemplo, a KPMG, é, tem outras também, a própria Magazine Luiza, elas criaram ali dentro da estrutura delas um, um ambiente onde o intraempreendedor, por exemplo, ele está ali à vontade para poder é, inovar. E, então, e ele, às vezes, desse, desse, dessa iniciativa que eles criaram, sai uma ideia muito legal e que pode trazer muito dinheiro para essa multinacional. Então, é muito interessante. Muito bom. Deixa eu trazer mais algumas perguntas da audiência para ter a sua visão rápida. Eu vou trazer a primeira do Wilson Prevô, grande Wilson. Em uma startup, como defendemos a ideia de que é embrionária se não temos uma patente? Quem registra primeiro leva? Vale, vale, né? É isso mesmo, Wilson. Sua pergunta é muito boa e eu recebo ela recorrente, de forma recorrente. E assim, é, dependendo. Da, de quem me faz essa pergunta, né, eu falo assim: se é, se é um cliente meu, eu falo, olha, cara, é o seguinte, sua ideia e nada, com todo respeito, não, eu, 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 ai, minha ideia é maravilhosa, mas eu não quero falar para ninguém, então, se eu for eu pedir investidor, tem que ter NDA e vão registrar logo essa ideia. E aí é o momento que eu pego aquele cliente no colo, explico para ele e falo: olha, deixa eu te falar como a vida funciona. Não é bem assim. Essa ideia que você teve, provavelmente. Trocentas pessoas já tiveram e o que, que acontece? O que que diferencia dessas pessoas? A ideia sem a execução é apenas uma ideia. Então não é que ela, Ai, ah, não vale nada. Ela apenas é uma ideia e está lá naquela bacia de a alma da como é que chama a alma das bacias, não sei uma coisa, uma expressão é. assim e está lá. Bacia das almas está lá como como apenas uma ideia. Então o que tem valor, o que é para ser protegido de fato é a, a, ideia já, a, a ideia já executada. E aí, o, o Tiago falou muito bem, a ah, quem registra primeiro é que leva? Depende, porque no direito, vocês bem sabem, a resposta que a gente mais usa é tudo depende, porque às vezes eu não registrei ainda a minha ideia, porém, se eu conseguir provar que eu já estava ali exercendo aquele negócio anteriormente e tudo mais, existe uma chance da gente conseguir também mostrar que, olha, a gente tem aqui a anterioridade, apesar dele ter registrado. Então, mas é um, é um assunto importantíssimo e que todo empreendedor deve se atentar. Registre a sua marca, se a sua ideia está ali, vamos, vamos tentar concretizar ela para que a gente consiga registrar e você poder ali trabalhar no seu MVP, no seu modelo de negócio, desenvolver com segurança e tranquilidade. Muito bom, Andrei, você fala com plena capacidade e segurança sobre todo esse mercado de startup, conta um pouco estou curioso de saber a sua história, sua trajetória, conta um pouquinho para a gente como é que você caiu, foi de paraquedas, você focou nesse mercado, como é que foi? Não, foi, foi meio que compulsório. Eu não tive muita, muita chance de falar, não. Porque o que, que acontece? Em 2010, eu tenho um irmão mais novo, né? Ele hoje está com 33 anos, e ele é empreendedor, assim, raiz, né? Não, vou abrir negócio. E aí ele, ele fez SPM, Publicidade e Marketing. E trabalhava na Unilever e depois trabalhou na Timos, que é uma agência super famosa, todo mundo deve conhecer aí. E aí, um belo dia, ele pediu demissão e falou: Ah, vou abrir uma startup. Meu pai deu uma surtada, né? A família ficou meio preocupada. falou, Putz, será que ele tá indo pelo caminho certo? Aí ele me liga e fala: Então, Dri, vamos lá, startup, você tem que ser minha advogada, não tenho dinheiro. Aí eu falei, não, ok, né, mas o que que é uma startup? Eu nunca tinha ouvido nem falar o termo, imagina, 11 anos atrás, a gente nem sabia o que que era nada. E aí foi nisso, que aos trancos e barrancos, e, e eu fui começando, começando a entender desse universo, eu lembro que o primeiro livro que eu li foi Venture Deals, que é, ele é todo em inglês, não tem ele em português ainda, e, e de um advogado contando a trajetória, né, de como, como que é você, você advogar nesse universo e as pegadinhas que tem. E depois disso, a gente começou, eu não parei mais e foi muito legal porque a gente conseguiu vender duas empresas dele, assim por uma quantia muito bacana ele teve sucesso nas duas, tá na terceira iniciativa empreendedora já e, e assim, eu aprendi na raça ali, tudo, quebrando a cabeça, eu lembro que a primeira reunião que eu tive é o meu primo, que também é sócio do meu irmão, ele assim, não, eu estava com o meu sócio também, o Michel, né? E ele, não, porque a gente vai captar os leads e fazendo não sei o quê, e traçando toda a trajetória, e a gente, o advogado, quando não entende nada, faz aquela cara de samamba sabedoria, né? Não, tô entendendo tudo. Passou a reunião, a gente, quando a gente chegou no elevador. O meu sócio virou para mim, a gente perguntou na mesma hora: Meu, o que é lead? A gente não sabia o que era lead. Então, assim, é, foi muito engraçado é uma história que eu lembro com muito carinho e a gente tentando ali, mas que instrumento que eu utilizo? Mas como é que você vai investir na startup? Não tinha, a gente não tinha, não tinha material para estudar. Eu tive que me utilizar dos direitos, no, do direito norte-americano, basicamente. Até, até hoje a gente utiliza muito direito ali, tropicalizado, né? Mas foi muito legal. E aí, na primeira oportunidade que apareceu, eu fiz a, a especialização. Eu fui, eu fui da primeira turma do Brasil inteiro a fazer especialização em direito de startup pelo INSPER em 2017. Então você vê que é bem recente, né? A primeira, primeira turma foi só em 2017 então ali eu fiquei sete anos no limbo patinando e fazendo ah, será que vai será que não por isso que eu acho importante o advogado ele ter esse conhecimento essa visão de mercado e essa experiência na raça né porque eu também sou empreendedor, eu tenho uma escola bilíngue eu tenho uma empresa de educação e treinamentos digitais então eu entendo a dor do do, do empreendedor e também entendo do investidor que ele quer receber o, o ROI dele dos fundos de investimento então, assim, é, o advogado que quer trabalhar com isso, ele tem que ter um mindset diferenciado. Muito bom, muito bom. Deixa eu trazer aqui, pessoal, para vocês conhecerem o site, então, da Adriana, vou colocar aqui na tela. Quem quiser conhecer mais do escritório da Adri aqui, rilsdorf.com.br, você pode ver como escreve aqui em cima. Conhecer o trabalho da Riosdorf, a advocacia, né? Tudo boa parte do que a Adri comentou hoje. Os sócios entram em contato aqui. Quem não tá conectado aí na quadra no LinkedIn, quer seguir, né? Basta procurar aí por Adriana com dois N's, Riosdorf, né? E encontrar a Adriana aqui no, no LinkedIn também. Me aceita aí, Adriana. Eu te mandei o um convite, tá pendente. Ô, e... oh, louco, que vergonha. só <laughs> aceitar. <laughs> uh, e no Insta também, né? Tá lá, Riosdorf. Advogada, aí é isso. Todo, todo mundo me xinga com esse meu nome aí, mas é porque eu falei: Putz, agora já tá aí, eu não vou mudar, senão vai ficar complicado. <laughs> e, mas dá para achar, né? É, legal. E a Adri também tem, ela não contou ali, mas ela tem. Olha o Marco né? aqui, ó, tá vendo o Marco aí? Esse aqui de baixo. É, esse verdade, aí é o Marco legal. aí, tá vendo? Entrevistei ele também. Marcão, grande Marco Marcelino. É. Aliás, né, tipo depois vou aproveitar agora que a gente falou do Marco para promover a revista, né, empresário digital, afinal de contas. É, é Sensacional essa revista. revista empresário digital, né? Agora, na verdade, está com o Paulo Bâncio né? Essa semana saiu o Grande Paulo lá, PP da Core, na né? versão anterior estávamos nós lá. Um abraço para Marco, para o Paulo. Dri Uh, não é todo dia aqui no Entox que temos um cliente da Reb, né? Então, eu queria pedir um pouquinho aí do seu feedback sobre o que vocês estão vendo como um trabalho híbrido, esse novo normal de não ter escritório, do home office ser um complemento, funcionar algum dia em um lugar, um dia no outro. E o um advogado, né? Não sei se a audiência sabe, é uma, uma boa parcela do mercado de co né? Já chegou a representar em algumas unidades quase que um terço desse mercado, né? Então, como é que para você no teu escritório funciona esse mercado de escritório flexível, não? Funciona super bem. Eu sou cliente da Rego há quase cinco anos e não tenho do que reclamar. Sempre fui tratada com muita gentileza, presteza, tudo que eu preciso. Assim, não é fazendo propaganda, não, viu, gente? Porque se eu tivesse algum feedback negativo, eu também passaria para vocês. Eu nunca tive problema com eles, mesmo renovando contratos, chorando muito na pandemia, né? Por favor, vamos manter o mesmo preço. Eles sempre são muito é, humanos. E o que eu acho legal é isso: uma empresa desse porte conseguir ter esse controle, né? Com, com pequenos empresários, porque eu não tenho um escritório muito grande, eu tenho um escritório ok. E para mim, me atende super bem. E eu acho que os advogados, não só os advogados, mas outra, outros profissionais, né, como um todo, a tendência é essa, ter um trabalho híbrido, não, não digo 100% home office, porque acho que é, é, é muito difícil, né, a gente conseguir atender 100% de casa, mas híbrido, eu acredito que vá continuar, e a tendência é cada vez maior, e para você ter uma ideia, eu fui visitar um apartamento aqui que está construindo de alto padrão, aqui eu moro alto alto de Pinheiros, e eles já vêm com o tem o, o condomínio, e ele já vem com as salinhas apartado para você poder ou usar, ou alugar, ou vender, tudo em matrículas diferentes. Então, essa ideia de trabalho híbrido, você ficar na tua casa trabalhando e depois você ir para o escritório, eu acho que não tem volta. Posso estar enganada, mas eu acredito que é uma forte tendência e a regos e a Spaces atendem super bem. Eu acho que o próprio advogado é. Não, não tem do que reclamar, que está lá a salinha e tudo mais, e é um serviço que para mim me atende perfeitamente. Muito bom, obrigado pelo feedback. Deixa eu aproveitar, Adriano, antes de passar aqui para considerações finais aqui para a nossa audiência, deixa eu divulgar as próximas lives do Intox para você que está apolgado aí, ó, olha que bacana. Dia 31 de agosto às 11h30, a grande Laís, né, presidente do Livre Futuro, grande, foi no sentido bem é, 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 duplo <laughs> brincando, pegando no pé da aqui, vai receber o senhor da Galápagos, o seu querido Yuri Feng, né? vão falar de empreendendo de forma lúdica inspiradora no um bate-papo do Intox, empreendedorismo, que vai ser super bacana. Depois, dia 1 de setembro, eu que vou receber aqui o Rafa Velara, ele que é fundador e conselheiro da Adventures. A gente vai falar de desbravando marcas nativas digitais. Quer conhecer mais sobre as empresas que nascem 100% digital? Não perde este bate-papo. E depois, no dia 9 de setembro, eu vou estar com o Nestor Sequeiro, CEO da HSPW. A gente vai falar de saúde e tecnologia mudando o mundo corporativo aqui também no Intoxio, dia 9 de setembro. Os três Intox que eu divulguei aqui às 11h30 da manhã, tá? Então mantém aí na sua agenda para você também. Né? Bate-papos. Dri, obrigado pela presença no Intox, né? Bate-papo super, super esclarecedor, né? Você, você domina o tema, né? Infelizmente a gente caminha para a reta final da nossa live aqui. O papo tá bom, né, pessoal? Então é, a gente vai seguindo, mas eu queria que você desse. Considerações finais para a nossa audiência. Quem quiser, além dos caminhos que eu mostrei aqui, né, encontrar a Adriana e uma mensagem final aí sobre a legislação no mundo das startups. Olha, gente, eu acho que vocês não têm que ter medo de empreender, não tem, não tem que ter medo de ser é, desbravador, disruptivo, quebrar paradigmas. Afinal, a gente, os, as grandes grandes empresas, elas de, de alguma maneira elas quebraram aí algum paradigma. E romperam ali crenças limitantes que a gente tinha até então. Então a dica que eu dou para vocês é: continuem aí estudando, se desenvolvendo. Se vocês gostam desse universo de empreendedorismo, mergulhe de cabeça mesmo. Mas quando, no momento oportuno, sempre se preocupem com o lado jurídico, contábil da sua empresa, porque ele, eles são pilares ali fundamentais para que o seu negócio tenha êxito. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem saber mais sobre quais os instrumentos de investimento, como que funciona, as etapas ali, porque aqui a, a gente não tem tanto tempo de discorrer sobre isso, mas me segue lá no Instagram, eu falo bastante sobre isso. A gente pode marcar outra live com temas específicos, estou super à disposição. gente Agradeço demais o convite aí, Tiago, muito obrigada. A audiência também foi sensacional interagindo com as perguntas. Muito bom, é isso aí, pessoal. Foi o Talk CEO de hoje com a Adriana Hilsdorf, né advogada na Hilsdorf Advocacia sobre a legislação no mundo das startups. Né? Obrigado a você que participou. Deixe seu comentário, seu like final, compartilhe a live e, com certeza, já ficou o gostinho de quero mais aqui. Vamos trazer a Adri de volta para um segundo bate-papo. Adriana, de coração, obrigado pela presença no Intox. Até o nosso próximo bate-papo, então. Até. Tchau, tchau. Valeu. Música